E aí galerinha, só de boa? Firmeza total? Mano, assiste o vídeo aí que tá top pra caralho. Tem um projetinho top aí. E vamos inscrever no canal. Cachorro da... Cachorro desgraçadinho. Assiste o vídeo aí que tá top, inscreve no canal e vamos deixar o like, galera. Porque fortalece a gente, hein? Agora o canal chegou a 1000 inscritos. E antes eu tava gravando os vídeos só pra gente ver como que ia ser, né? Mas como eu vi que o canal tá crescendo, tá bom, então agora eu vou soltar os vídeos e vou soltar vídeo toda semana. Então fica ligado aí, hein? Falou, galera. E aí, galerinha, só de boa? Mano, hoje nós vai ali na Fabcar. Já dei um grau na nave aqui. Vou lá pra fazer uns retoques no para-choque. Tem só que dar um grau aqui. E vou levar um brother meu também pra olhar outro serviço lá. E com certeza lá vai ter só as naves. Eu vou estar mostrando pra vocês aí. E aí, galerinha, estamos aqui na Fabcar. Ó a cena. Tem que respeitar, hein? Esse carro é lindo demais, velho. Será que tá baixo? Ó o escape. Aí, galera, já montei o forro do lado direito, ó. Tá alinhadinho. Ficou top, hein? Agora eu tenho que colocar esse motorzinho aqui. O acionador, a hora que eu apertar o botão a porta abrir. Vou bolar um jeito aí de colocar. O que eu falo mesmo? Eu esqueci. Ué, o Henrique tá dando farol alto. Que porra é essa? Que porra é essa que o Henrique tá dando farol alto? Bem na hora que eu ia gravar o vídeo, o Henrique é desgraçado, velho. O que ele quer? Vê lá. Que? Ah! Pera aí que eu vou lá mesmo. E aí, doido, o que você quer? Ô, esse moleque não sabe beber, velho. Foda, velho. Vamos pro bistrô lá, você come jantinha e eu bebo cerveja. Não, eu quero sanduíche, velho. Eu quero um sanduíche e o cara quer beber, velho. Moça, esses caras é animal demais. Eu ia falar pra nós lá, eu ia beber cerveja, vocês comem jantinha. Come jantinha, porra. Olha, eu pisei no chiclete, velho. Só hoje. Come jantinha, velho. Come jantinha. Fala assim, eu lá quero tem, comer lá, uma jantinha. Lá tem cerveja. Fala assim, eu quero comer uma jantinha. Aumenta isso aí, mano. Já tá alto. Os meninos é ruim,
É poucas palavras. Goiânia é Os assim, favela é moleque, ruim. Goiânia é assim. Poucas palavras. Isaac Tele. Toma tapada. Ô, fica de boa na sua aí, velho. velho, pra mim beber cerveja. Então bora, então. Você vai abrir a traseirinha lá? Vai ligar o trem? Como jantinha, velho. Ô, vai dar tudo certo. Eu vou beber, vou pitar e vocês vão comer. Esse é top. Ô, Então bora então, bora. Então bora. Você é menino criado com vó? Então bora. Você foi criado com a volazinha? Ô, esses caras é engraçado mesmo, só quer saber de beber, ué. Não, então bora então, bora. Deixa eu só comprar um paeiro. As viaturas, ó. Deixa eu comprar um paeiro. Ele levantou a mão. Ô, eu quero beber cerveja. Então bora então. Então bora. Aumenta aí, vamos gravar de novo. Deixa eu Aumenta comprar um paeiro ali. Ixi, Eu pisei no chiclete, velho. ixi. Hein? Olha aqui, eu pisei no chiclete, velho. Vai tomar no cu. Deixa eu comprar um paeiro. Será que no YouTube pode falar tomar no cu? Não, tem que pôr pi. Pi. Vai tomar no pip. Bora, desgraça. Ô, só xingamento aí, velho. Então bora. Au! Quase atropelou eu! Leva eu! Você é louco? Bora? Vamos seguir ele então. Aí, ele vai comprar outra cerveja ali, será? Ai, rapaz, que filho de égua. Liga o carro, tá? Show com a mulher. E me lembro de cada flash da FIFA nos rolê. Mas hoje é no escondido, deixa o quinto andar tremer. Eu e essa dona se completa, nós dois juntos não presta. Checa Johnny Walker, viver bem é o seguinte: de taça em taça com os parça é vários brindes. Nem sempre foi assim, mas hoje com intensidade.